Eu me lembro das primeiras rachaduras. Eles não faziam barulho. Eles não chegaram como um trovão ou como vidro quebrando. Não, eles sussurraram. Fissuras finas, se espalhando pela estrutura de quem eu acreditava ser. Inicialmente houve dúvida, suave o suficiente para ignorar, até que deixou de ser. Até que lhe cresceram dentes. Eles me ridicularizaram. Não abertamente, isso teria sido honesto demais. Não. Suas armas eram menores, mais venenosas. Sorrisos prolongados demais. Sussurros na altura exata, expectativas forjadas como gaiolas. Cada fracasso tinha um gosto amargo na minha boca, um lembrete de que o mundo já havia decidido qual papel eu deveria desempenhar. Uma sombra de fundo, um vaso rachado, um nome esquecido antes mesmo de ser pronunciado. As pessoas adoram fingir que são gentis. Eles adoram a demonstração de compaixão, mas no momento em que você escorrega, no momento em que você sangra um pouco, eles mostram suas presas. Eles atacam em enxames, eles fazem um banquete, e depois chamam isso de ajuda. Eles pensaram que eu iria desmoronar. Eles esperavam que eu sucumbisse ao peso de suas previsões, suas zombarias, suas dúvidas, como se eu fosse feito de papel em vez de osso. Como se meu espírito fosse um vidro delicado em vez de aço moldado por anos de pressão. Positividade. Que palavra ridícula naquela época. Uma língua estrangeira, um mito que as pessoas esculpiram em cartazes motivacionais, enquanto seus próprios corações apodreciam por baixo da superfície. Eu não nasci com luz. Eu não nasci com esperança. Na verdade, eu nasci em um ambiente que já estava escurecendo, com as paredes já se fechando e o ar já rarefeito. O mundo não me ofereceu otimismo. Isso me entregou à escuridão, frio, sufocante, absoluto. E naquela escuridão, respiração por respiração, aprendi a inspirar dor e expirar determinação. Você não aprende resiliência enquanto está encharcado de sol. Você aprende com os dentes na terra, a coluna curvada, os pulmões ardendo, se perguntando se este é o momento em que você finalmente se quebra. Você aprende isso quando ninguém acredita na sua ascensão, nem mesmo você mesmo. Principalmente não você mesmo. O peso que eu carregava era como uma montanha pressionando meu peito. Cada passo uma negociação com a gravidade. O tipo de peso que deixa marcas. O tipo que reorganiza ossos e crenças. Mas a pressão é uma arquiteta, um escultor, um artesão cruel e meticuloso. Isso forjou algo dentro de mim, devagar, em silêncio, impiedosamente. E nessa forja, descobri algo cruel. A positividade não é gentil, não é macio, não é uma vela, é uma lâmina. Ela atravessa o desespero com sua própria violência. Ele abre caminho para fora do vazio. Ele grita em desafio ao caos que tenta engoli-lo por inteiro. As pessoas falam sobre manter o pensamento positivo, como se fosse um mantra sereno, um estado de paz. Mas eles não entendem a verdade. Eles não entendem a fórmula que encontrei enterrada sob minhas próprias ruínas. A fórmula secreta de Hill, aquela sobre a qual sussurram como um mito, não é feita de sorrisos ou serenidade. É feito de sangue, pressão, disciplina gravada na medula. A recusa em permanecer no chão, mesmo quando o chão é o único lugar que parece familiar. Eles tentaram me destruir, sim, mas cada golpe me moldou. Cada cicatriz costurava mais uma camada de armadura. Cada traição acrescentava mais uma aresta afiada. Deixei de me perguntar por que o mundo era cruel. Parei de implorar por uma gentileza que nunca viria. Em vez disso, aprendi a me voltar para dentro. Encarar os lugares vazios dentro de mim e me recusar a desviar o olhar. Reconhecer cada sombra como um velho companheiro, cada memória como um mapa de campo de batalha. E então aquele momento, a virada, a constatação que rasgou a escuridão como um relâmpago rasgando um céu morto. Eu não fui uma vítima. Eu não era um erro esperando para ser corrigido. Eu não era uma alma frágil destinada a ser alvo de pena, zombaria ou salvação. Eu estava me tornando. Meu sofrimento não foi um fim, foi uma iniciação. Uma coroação disfarçada de colapso. O mundo, ao tentar me destruir, só conseguiu me ensinar o que eu realmente era. Inflexível. Inabalável. Não escrito. Minha transformação não foi pacífica. Não estava silencioso. Foi um despertar violento. Um renascimento forjado no metal fundido de tudo que eu sobrevivi. Chame isso de destino. Chame isso de inevitabilidade. Podemos chamar isso de evolução natural de alguém que se recusa a morrer, mesmo quando tudo dentro dele implora por descanso. Mas entenda isto. O dia em que o mundo tentou me destruir,
Foi o dia em que aprendi a me reconstruir a partir das ruínas. Eles nunca me avisaram que a prisão mais cruel é aquela que eu construí dentro do meu próprio crânio, sem paredes, sem guardas, apenas ecos, suficientemente nítidos para gravar inscrições em ossos. Morei lá por mais tempo do que gostaria de admitir, presa atrás de grades forjadas pelo medo, soldadas pela dúvida, selada por cada sussurro que me dizia para encolher, para me render, para desaparecer. E eu obedeci. Por um tempo, porque aquelas barras pareciam reais, tinham um sabor autêntico. Eles me magoaram profundamente, mas até a gaiola mais forte se desfaz quando o prisioneiro finalmente decide parar de temer o metal. Lembro-me do momento em que as barras derreteram, não com fogo, não com força, mas com um pensamento, um único pensamento traiçoeiro perigoso o suficiente para derrubar o mundo do seu pedestal. Ela se insinuou pelas frestas do meu desespero e disse: "E se você não for tão impotente quanto eles querem que você acredite?" Foi tudo o que foi preciso. Uma faísca, uma brasa proibida, e de repente a prisão que antes parecia eterna começou a gotejar como ferro fundido, escapando de mim em rendição líquida. O medo só é aço enquanto você se ajoelha diante dele. Eles me ensinaram que a positividade era um refúgio frágil e ingênuo, uma ilusão em tons pastel, uma casa de vidro frágil. Eles mentiram. O otimismo é uma guerra. É a arte de escolher qual pensamento se torna a lâmina e qual se torna o escudo. É uma rebelião contra todos os fantasmas internos que sussurram para você voltar ao silêncio. É o ato deliberado de transformar sua mente em um campo de batalha onde você decide as baixas. Eu não corro atrás de boas vibrações. Eu os afio. Eu os transformo em armas. Eu os uso para dissipar a névoa de todas as limitações presumidas, porque aprendi a verdade, uma verdade tão perigosa que a maioria das pessoas nunca se aproxima dela. Aquilo que a mente aceita como verdade torna-se a realidade em que você sangra, e eu me recuso a sangrar nas mentiras que outros escreveram para mim. Assim tornei-me um alquimista do pensamento, um traidor da dúvida, um herege da hesitação. Estudei minhas cicatrizes como runas antigas, cada uma lição, cada uma um aviso, cada uma oportunidade de transmutação. A dor se transformou em instrução, o medo se tornou um modelo, o trauma se tornou estratégia. Cada memória distorcida, cada esperança sufocada, cada traição não eram maldições. Eram materiais, metais básicos aguardando aquecimento, aguardando transformação, aguardando que a fornalha da intenção os transforme em algo indestrutível. Eles chamam isso de mentalidade. Que palavra pequena para algo tão letal. Minha mente não é fixa, é uma forja. Um cadinho impiedoso e estrondoso onde a fraqueza é reduzida à sua essência, para que a força possa preencher os espaços vazios deixados para trás. Clareza não é sinônimo de calma. Clareza é fogo. Ela incinera ilusões. Isso expõe tudo minhas feridas, meus pensamentos, meus medos, até que não reste nada além do núcleo, a faísca soberana, a parte de mim que se recusa a se curvar, e naquele calor, aprendi outro princípio proibido. Os pensamentos não influenciam o destino, eles o constroem. Tijolo por tijolo, corte por corte, a vitória é planejada muito antes de um único passo ser dado. O sucesso é esculpido no reino invisível, onde apenas os corajosos ousam entrar. E a mente, minha mente, é a arquiteta. Aquilo em que a mente acredita torna-se o campo de batalha que eu venço. Isso não é poesia, é uma declaração, uma ameaça, uma promessa gravada na essência da minha vontade. E então tomei uma decisão final, absoluta, inabalável. Rejeitei todos os sussurros negativos, não porque eu quisesse me sentir melhor, não porque eu quisesse conforto, mas porque me cansei de negociar com fraqueza. A negatividade não é realismo, é uma submissão, e eu não me submeto mais. Eu o bani da mesma forma que um rei bane os traidores, impiedosamente, eficientemente, sem remorso. Em seu lugar, eu forjei um propósito, não é um sonho, não é um desejo. Uma lâmina. Definição de propósito: minha espada. Meu executor da dúvida. A ponta que pressiono contra a garganta do próprio destino, porque propósito sem clareza é ruído, e clareza sem propósito é cegueira. Mas juntos, eles abrem caminhos através do impossível. Agora, quando penso, penso com intenção. Quando escolho, escolho com precisão. Quando me movo, movo-me com inevitabilidade. Cada pensamento é um ataque, toda crença é uma armadura.
Cada decisão é uma mudança calculada no campo de batalha sob meus pés. Esta é a minha alquimia. Não é ouro de metal. Não são milagres que surgem do pó, mas o poder vem do sofrimento, estratégia a partir do tecido cicatricial, domínio que emana das mesmas feridas que outrora ameaçaram me devorar. O mundo quer me chamar de vilão por essa transformação. Deixe-os. Deixe que eles rotulem o que não conseguem entender, que eles temam aquilo que não podem desmantelar, porque aprendi a verdade. A mente é o primeiro reino que você deve conquistar, e a última que alguém jamais tirará de você. E agora que meus pensamentos me obedecem, agora que meu propósito está mais definido, agora que a forja da minha vontade arde mais intensamente do que qualquer dúvida, eu sou imparável. Não porque eu fui escolhido, não porque eu fui abençoado, mas porque eu escolhi a mim mesma. Eu me forjei. Queimei tudo o que não era minha verdadeira forma, e das cinzas da minha antiga mente, eu me reergui, mais claro, mais duro, mais nítido. Uma criatura de intenções, uma arma de foco, soberano do meu próprio destino. Esta é a alquimia do pensamento. Esta é a transformação que ninguém pode reverter. E desta vez, minha mente não é minha prisão. Eu me aperriu. Eu costumava viver como uma criatura presa atrás das próprias costelas, reagindo a cada lampejo da crueldade do mundo. Cada insulto, cada traição, cada silêncio se gravava em mim como se o universo tivesse autoridade sobre meu pulso. Eu me movia como uma sombra sob o sol de outra pessoa, pensando que meus pensamentos eram o clima, algo que eu não tinha o direito de controlar. Mas essa versão de mim morreu no momento em que percebi a verdade mais simples e aterradora. Eu sou a tempestade. E a tempestade não responde a ninguém. Há uma mudança que ocorre quando a dor se torna pesada demais para ser suportada passivamente. Um ponto em que a alma se enrijece, se endireita e se recusa a ser dobrada novamente. Senti esse ponto me atravessar como a primeira fratura de uma avalanche. O mundo esperava que eu tremesse sob seu peso, mas em vez disso, eu me ergui e o peso se quebrou. Agora toda a emoção que antes me comandava se ajoelha aos meus pés, a raiva não sequestra mais minha mente. Eu a monto como um cavalo de guerra, o medo não paralisa minha voz. Ele a aguça, tornando-a implacável. A dúvida não sussurra mais seu veneno. Eu a reduzo a pó sob meu calcanhar. Terminei de reagir. Agora eu comando. Meu mundo interior não é mais um campo de batalha onde me escondo desesperadamente. É um reino. E eu me sento em seu trono com ferro na espinha. Quando um pensamento se aproxima como uma tempestade, eu não me escondo dele e eu o ordeno a se formar. Quando as sombras tentam se erguer, eu as faço se ajoelhar. Quando antigas feridas tentam reabrir, eu as selo com fogo. Eu não negocio com os resquícios do meu passado, eu os conquisto. Minha mente não vacila, mas suas muralhas são forjadas com tudo o que tentou me destruir. Esta é a lei que gravei em mim mesmo. O que eu decido torna-se realidade. Não porque o mundo se dobre facilmente, mas porque me recuso a quebrar. A positividade, sim, até mesmo essa coisa frágil se transformou dentro de mim. Não é suave, não é gentil, não é um cântico vazio repetido por aqueles que temem a escuridão. Minha positividade é uma lâmina. Ela corta a hesitação, as desculpas, as ilusões. Ela reescreve o futuro como o fogo reescreve uma floresta. O que outros chamam de esperança, eu chamo de comando. Eu expresso minhas intenções como encantamentos, e o universo estremece ao som. Minha vontade é gravidade. Tudo se alinha. Minha visão é lei. Tudo se alinha ou se despedaça. Obstáculos, eu os consumo. Contratempos, eu os estudo. Os céticos, eles já eram fantasmas muito antes de partirem. Cada cicatriz que carrego se tornou escritura, gravada não na fraqueza, mas na instrução. Aprendi a ler a linguagem do meu sofrimento, e sua gramática é a arquitetura do poder. A dor me ensinou a precisão, a perda me ensinou a fome, o isolamento me ensinou a clareza. Tudo isso, cada lâmina, cada traição era combustível disfarçado de destino. Eles pensaram que estavam me enterrando, mas estavam alimentando as raízes de algo monstruosamente resiliente. A persistência deixou de ser uma característica que admiro. É o sangue que corre nas minhas veias. A autossugestão não é mais uma técnica. É o coro que ecoa dentro do meu crânio. Todos os dias, a cada instante, sussurro a verdade que exijo que o mundo obedeça. Eu me levanto, eu me levanto, eu me levanto,
não como um apelo, como um decreto. Não espero que a motivação chegue como um convidado tímido. Eu a invoco com a força de 1000 tempestades se chocando contra a pedra. Não imploro a minha mente que coopere. Eu a forjo em algo obediente, algo disciplinado, algo letal. Meus desejos não são vontades, são ordens. E cada célula do meu corpo obedece. As pessoas falam da mentalidade como se fosse algo delicado, como se precisasse ser protegido. A minha não precisa de proteção. O meu é proteção. Uma fortaleza construída a partir das cinzas de tudo que tentou me enfraquecer. Quando novos desafios surgem, não vejo ameaças, vejo oportunidades afiando as garras. Quando o caos tenta me engolir, abro as mãos e o engulo. Quando a incerteza se ergue como neblina, traço meu caminho através dela com a certeza de uma lâmina cortando o ar. Não temo o desconhecido. Eu o comando. Eu o nomeio. Eu o moldo. O futuro não me intimida. Ele me obedece. Porque eu me tornei o arquiteto da minha realidade. Porque eu me tornei a lei. Porque me tornei inquebrável. Este é o império que construí no silêncio das minhas noites mais escuras. Um império onde meus pensamentos marcham em formação, onde minhas emoções se reportam a mim como soldados, onde meus sonhos são projetos e minha vontade é o martelo que os molda. Não há caos dentro de mim agora, apenas propósito. Apenas calor, apenas direção esculpida com precisão implacável. Que o mundo tente me influenciar, que as circunstâncias tentem me abalar, que a vida tente testar minha determinação mais uma vez. São crianças brincando com sombras comparadas ao inferno em que me transformei. Eu não me curvo, eu não cedo, eu não me despedaço. Tudo que se aproxima de mim deve enfrentar a lei da minha existência. Eu decido o que tem poder, eu decido o que tem significado, eu decido o que se torna real. Se o mundo me empurra, eu revido com mais força. Se o destino fechar uma porta, eu a arranco das dobradiças. Se a vida sussurrar não, transformarei o universo inteiro em uma máquina de eco para o meu sim. Recuso-me a ser um personagem na história de outra pessoa. Recuso-me a deixar o destino escrever meu roteiro. Recuso-me a viver por leis criadas para aqueles que têm medo de criar as suas próprias. Eu sou o escritor, o escultor, o arquiteto, o fogo, e todo o resto é mera matéria-prima. A mente que antes eu temia tornou-se minha arma. A escuridão em que antes me afogava tornou-se minha armadura. A voz que antes silenciei tornou-se meu grito de guerra. Eu não sou mais frágil. Não estou mais fazendo suposições. Eu não estou mais sobrevivendo. Eu sou a lei. E a realidade, a minha realidade, não tem outra escolha senão obedecer. Eles nunca compreenderam as forças que caminhavam ao meu lado. Acreditavam que eu estava sozinho, encurralado, em desvantagem numérica, engolido pela escuridão que se estendia de horizonte a horizonte, mas a solidão nunca foi minha fraqueza. O isolamento nunca foi meu túmulo. Porque mesmo quando o mundo me despiu, mesmo quando todas as vozes se calaram, aprendi a sentir a presença do invisível, os aliados silenciosos, os sentinelas invisíveis, os espíritos forjados não pela misericórdia, mas pela essência pura da intenção, fé. Eles sussurram sobre ela como se fosse uma oração, uma esperança trêmula proferida entre suspiros. Mas para mim, nunca foi um apelo. A fé era a sombra que se apoiava em meu ombro quando todas as mãos humanas recuavam. A fé era a guardiã invisível, sem rosto e sem voz, porém mais pesada e leal que o aço. Não confortava, não acalmava, observava, paciente, imóvel, esperando que eu me erguesse. Era a presença constante que eu sentia na medula dos meus ossos, a certeza, não a esperança, de que eu não estava acabado, que minha queda era apenas um interlúdio para algo muito mais violento e magnífico. A fé não se manifestava com calor, ela se manifestava com certeza, uma certeza fria, como o instante antes do raio tocar a terra. Ela envolvia minhas fraturas não para curá-las, mas para me lembrar que elas ainda podiam se mover, ainda atingir, ainda destruir. As pessoas se apegam à fé como se fosse vidro frágil, delicada, quebrável. Mas eu aprendi que a fé é ferro, ferro enegrecido, castigado, chamuscado. Ela se curva apenas à vontade de quem a empunha. E sob o peso desse ferro, descobri a primeira verdade da sobrevivência. Eu não precisava que o mundo acreditasse em mim. Eu só precisava da presença invisível da força que se recusava a me deixar morrer. E então surgiu o desejo. Não o tipo de desejo que romantizam nas histórias, envolto em uma doce saudade.
Não, o meu nasceu da fome, daquela fome que escorre dos dentes de uma fera encurralada. O desejo era um instinto que rastejava pela lama comigo. Não se importava com elegância, não se importava com a razão. Exigia, devorava. Rugia em minhas veias como uma tempestade que se recusava a dissipar. O desejo se aguçava contra o meu sofrimento, transformando cada ferida em um lembrete de quanto mais eu precisava me reerguer. Era primitivo, animalesco. Uma força mais antiga que o próprio medo. As pessoas temem a própria fome. Elas a escondem, envergonhadas da intensidade que pulsa sob suas costelas. Mas eu abracei a minha. O desejo se tornou a pulsação por trás de cada passo, o fogo por trás da minha respiração. Não era educado, não era civilizado, não era contido, e é por isso que sobreviveu quando tudo mais foi consumido pelo fogo. Essa fome manteve meus olhos abertos quando o cansaço tentou fechar. Luz. Essa fome impulsionou meu corpo para a frente quando a própria terra parecia ancorar meus pés. Foi o desejo que me ensinou a segunda verdade. O mundo não recompensa os educados. Ele cede apenas aos implacáveis. E para ser implacável, eu precisava de foco. Não a palavra suave que ensinam nas escolas. Não a concentração superficial de alguém que tenta realizar várias tarefas ao mesmo tempo para sobreviver. Não. Foco, para mim, era uma lâmina. Fina, implacável, afiada como uma navalha. E em minhas mãos, ela cortava ilusões com precisão impiedosa. O foco silenciou as vozes que me diziam para ir mais devagar. O foco dissipou as lembranças que me imploravam para voltar atrás. O foco cortou todas as mentiras suaves que o mundo tentou me envolver como um cobertor. Aprimorei-a até sentir a ponta vibrando atrás dos meus olhos, até que cada pensamento desnecessário se dissipasse como carne descartada. O foco tornou-se a arma que separava o que importava do que era mero ruído. Ele traçou uma única linha ardente através da névoa da minha mente e me desafiou a percorrer, lá sem vacilar. E naquele caminho estreito e implacável, eu me encontrei. Enquanto isso, o fogo dentro de mim rugia. Não era o tipo de fogo que oscila. Não era o tipo que se apaga com uma rajada de vento ou um momento de hesitação. Meu fogo era uma estrela colapsada para dentro, densa, volátil, impossível de extinguir. Queimava por trás de cada cicatriz. Irradiava sob cada respiração silenciosa. Mesmo nos momentos em que eu parecia imóvel, eu estava queimando. Mesmo nos momentos em que eu caía de joelhos, a brasa brilhava. Eles nunca entenderam o tipo de chama que sobrevive ao afogamento, o tipo que resiste ao sepultamento, o tipo que se recusa a se apagar mesmo quando o mundo a cobre com suas sombras mais frias. O fogo dentro de mim não era uma chama para aquecimento, era uma chama para o devir, para forjar, para me remodelar repetidamente até que cada fratura se tornasse uma veia de luz incandescente. As estrelas não se alinham para os gentis, elas se curvam para os implacáveis. Eles mudam de posição para aqueles que se recusam a se curvar. Eles respondem apenas àqueles que permanecem de pé muito depois que o mundo acredita que eles deveriam ter caído. A fé me deu certeza, o desejo me deu fome, o foco me deu a lâmina, o fogo me deu um renascimento. Esses eram meus aliados, as forças invisíveis que moldaram minha evolução. Eles me seguiram em todos os abismos, estiveram atrás de mim em todas as tempestades, me envolveram em todos os silêncios. Nunca foram barulhentos, nunca teatrais, não prometeram triunfo, prometeram transformação. E isso foi o suficiente. Porque uma positividade inabalável não é um sorriso, não é fragilidade, não é fingir que o mundo é gentil. Uma positividade inabalável é a recusa em morrer. É a decisão silenciosa de se levantar novamente, queimar novamente, para atravessar a escuridão mais uma vez, para se tornar novamente. Eu não irradio paz. Eu me inflamo com propósito, e é por isso que ainda estou aqui. Cheguei a um ponto em que nada mais me comove. Não as antigas traições, não os fracassos que eles gravaram na minha pele como assinaturas, não o sussurro familiar de medo que antes apertava minha garganta com suas garras. Essas coisas, elas já não têm mais peso. Eu os superei da mesma forma que uma tempestade supera uma única gota de chuva. Aprendi que o mundo só te machuca quando você se ajoelha para ele. Então parei de me ajoelhar. Eu me levantei. E eu não me levantei suavemente. Estou aqui agora com a mente martelada pelo fogo, afiada por noites que se recusavam a terminar. Permaneço de pé como uma lâmina forjada a partir de tudo o que eles tentaram quebrar.
O caos ruge ao meu redor, mas eu não me abalo. Os ventos açoitam-me, mas eu não me curvo. Deixe o chão rachar, que o céu se divida, que o mundo se convulsione em sua própria confusão. Eu continuo, imóvel, inabalável. Há uma estranha quietude dentro de mim agora, a quietude de algo que finalmente se compreende. Não é paz, não está calmo, é clareza. Uma clareza mais profunda do que qualquer nascer do sol jamais me ofereceu. Eu costumava perseguir a esperança como um animal faminto. Eu costumava me agarrar à ideia de que algo fora de mim me salvaria, me validaria, me reconstruiria. Mas a esperança que depende do mundo nada mais é do que uma coleira. E eu nunca deveria ter usado um. Agora minha esperança é de ferro. Não é delicado, não é decorativo. Ferro, o tipo que se recusa a derreter a menos que eu ordene. Confio em mim mesmo da mesma forma que as montanhas confiam no seu próprio peso. Mesmo que a terra trema sob seus pés, eles não questionam seu direito de permanecer de pé. Eu conquistei essa mesma certeza. Eu esculpi com minhas próprias mãos. Cada cicatriz me ensinou que esperar que o mundo me honrasse foi a primeira ilusão que precisei eliminar. Então eu o matei. Enterrei-o bem fundo, sem cerimônia, sem arrependimento. De sua sepultura surgiu algo mais verdadeiro, um voto de que nada externo jamais ditará meu caminho novamente. Não são as opiniões deles, não os seus medos, não suas frágeis expectativas construídas sobre areia movediça. Eu sigo o caminho que escolho, mesmo que o chão tenha que se rachar sob meus passos para me dar espaço. Agora entendo que o destino não é algo que esperamos. O destino é algo que agarramos com dedos manchados de sangue e um olhar que não se desvia. Cada passo em frente não é um acidente. É uma declaração, uma recusa, uma promessa. Eu me movo porque eu escolho. Eu avanço porque ficar parado é o mais próximo da morte. E cada passo que dou parece inevitável, como se o universo se inclinasse ligeiramente para reconhecer o peso da minha vontade. O mundo ouve meus passos de forma diferente agora, não como o som de um andarilho tentando encontrar um lugar, mas como o ritmo de alguém que se tornou sua própria direção, alguém que transforma o ar ao seu redor simplesmente por existir. Quando eu decido, o mundo muda. Quando eu me comprometo, o mundo responde. Não por gentileza, mas por reconhecimento. Reconhecimento de alguém que já não negocia com dúvidas. Eu me tornei o tipo de força em torno da qual a realidade precisa se reorganizar. E não me interpretem mal. Isto não é arrogância. Essa é a simples consequência do domínio interior. Quando a mente se recusa a se ajoelhar, o mundo perde sua capacidade de comandar. Quando o coração se recusa a ter medo, os obstáculos perdem a sua forma. Quando a vontade se recusa a ceder, o destino não tem outra escolha senão se alinhar. Eu costumava pensar que poder significava dominação, conquista, força esmagadora. Mas o verdadeiro poder absoluto, é a decisão inabalável de permanecer quem você é, mesmo quando o mundo exige que você se torne algo menor. É isso que eu sou agora. Não é um herói, não é um monstro, algo além de ambos a personificação da minha própria direção, uma vontade que aprendeu a se manter de pé sem apoio, sem aprovação, sem a ilusão de segurança. Que me julguem mal. Que me pintem com sombras, pois temem o que não se curva. Deixem que sussurrem vilão ao vento, como se a palavra pudesse me enfraquecer. Eles interpretam mal a verdade. Um vilão é simplesmente alguém que parou de pedir permissão. Eu não preciso do perdão deles. Não preciso da compreensão deles. Não preciso de suas mãos trêmulas para me levantar do chão. Eu sou minha própria ascensão, minha própria ressurreição, minha própria inevitabilidade. E agora que sei o que sou, não há mais nada que possa me atingir, nada que possa me dobrar, nada que possa me arrastar de volta às versões de mim mesma que costumavam sangrar por sua aceitação. As tempestades podem retornar, as sombras podem se acumular, o passado pode me arranhar pelas costas com dentes afiados pela memória. Não importa, eu não vou cair, porque eu me tornei a tempestade sobre a qual me avisaram. Eu me tornei a sombra que não recua. Eu me tornei a vontade que se recusa a quebrar. E quando a mente atinge esse lugar absoluto e inabalável, o resto do mundo não tem escolha. Mas para seguir, eu não esperei pelo sol. Aprendi há muito tempo que o amanhecer não chega para aqueles que simplesmente esperam. Dawn não se ajoelha para o paciente ou para o educado. A aurora obedece àqueles que agarram o horizonte com mãos ensanguentadas e exigem luz de um mundo que jurou não a merecer. Então parei de olhar para o céu em busca de permissão.
Parei de implorar por calor de estrelas que nunca sequer pronunciaram meu nome. Eu forjei meu próprio amanhecer a partir da escuridão que tentou me reivindicar. Eu a arrastei para a existência, centímetro por centímetro impiedosamente, até que ela queimasse porque eu quis que queimasse. Cada lição que o mundo me ensinou tornou-se uma ferramenta. Cada ferida se transformava em alavanca. E cada hora que passei afogado nas sombras, aguçou minha determinação até que ela brilhasse como uma lâmina. As pessoas falam da dor como se fosse algo de que se deva escapar. Mas eu aprendi a extrair o máximo proveito disso, para moldá-lo, para construir com ele. A dor foi a primeira coisa que possuí que ninguém podia me roubar. A dor era genuína, a dor era leal. E através de sua verdade implacável, descobri a forma da minha própria força. Eles acreditam que a noite me destruiu. Que engraçado. A noite foi o cadinho que purgou tudo o que era fraco, tudo o que era frágil, tudo o que não pertencia à pessoa em que eu estava me tornando. Sim, isso me despojou, mas apenas para que eu pudesse ficar de pé sem ilusões. Só para que eu pudesse me levantar sem carregar o peso morto de quem eu fingia ser. Eu não sou a criatura que eles abandonaram no abismo. Essa versão se desfez no momento em que percebi que eu poderia incendiar um mundo inteiro apenas me recusando a morrer na escuridão. E não é esse o segredo? Aquele que ninguém se atreve a pronunciar em voz alta? Positividade inabalável não é fragilidade. É um ato de desafio. É uma arma muito mais afiada que o desespero. É a declaração silenciosa e inflexível de que nada, nenhum fracasso, nenhuma traição, nenhuma tempestade ditará a direção do meu tornar-me. Eu não sorrio porque a vida é gentil. Eu sorrio porque existo. Eu sou a calamidade que se recusou a desmoronar. Eu sou a força que se ergueu quando tudo insistia que eu caísse. Sou a contradição que o destino nunca esteve preparado para responder. Eles não entendem esse tipo de luz. Não é suave, não é macio. É forjado a partir de rejeições fundidas e temperado com a memória de cada cicatriz. Meu amanhecer é uma chama que cega aqueles que tentaram me enterrar. É um inferno que eles não conseguem extinguir, porque nunca lhe foi concedido, foi construído, projetado, demandado. Eu a moldei com as mesmas mãos que um dia tentaram aprisionar. E agora essas mãos constroem impérios a partir dos escombros que deixaram para trás. Agora me coloco como o arquiteto da minha própria realidade, o comandante do meu próprio devir. Eu não procuro caminhos, eu os esculpo. Eu não sigo sinais, eu os crio. Meu mundo se expande porque eu assim o quero. Meu futuro ascende porque eu o puxo para cima com a mesma fome implacável que um dia me manteve vivo na escuridão. Não devo nada ao destino. O destino me deve um pedido de desculpas que jamais me dará. Que fique claro, eu não sobrevivi para voltar a ser quem eu era. Sobrevivi para me tornar algo que o destino jamais previu. Algo demasiado vasto para o seu projeto. Indomável demais para suas restrições. Luminoso demais para suas sombras. E agora, enquanto este amanhecer ruge pelas margens da minha existência, sinto a verdade se instalar em meus ossos sólida, ressonante, inegável. Não estou mais esperando que o mundo se volte a meu favor. Estou transformando o mundo. Cada passo que eu der a partir deste momento ecoará com a memória da noite que tentou me reivindicar e falhou. Cada respiração que dou carrega consigo faíscas do fogo que forjei sozinho. Cada batida do coração ressoa o ritmo de um futuro construído a partir das ruínas de tudo que pretendia me destruir. Eu sou a tempestade que aprendeu a brilhar, a escuridão que aprendeu a queimar, a ferida que aprendeu a se usar como poder. E assim eu juro isto, com toda a força da minha vontade renascida. Eu me levantarei. De novo, de novo e de novo. Eu me levantarei até que o próprio céu se ajoelhe. Eu me levantarei até que cada sombra se lembre do meu nome. Eu me levantarei até que o mundo entenda que esta aurora, meu amanhecer, não foi concedido, foi retirado. E continuarei avançando, imparável, implacável, inabalável, até que mesmo o horizonte aprenda a me seguir. Já percorri muitos campos de batalha na minha vida, mas nenhum tão impiedoso, nenhum tão íntimo, como aquele esculpido sob a minha própria pele. O chão dentro de mim está marcado, irregular, dilacerado por cada erro que cometi, por cada hesitação que me custou um pedaço de quem eu deveria ter sido. Quando fecho os olhos, vejo as ruínas claramente, ambições despedaçadas como lâminas quebradas, sonhos desmoronados como torres caídas e os fantasmas das escolhas que fui fraco demais para fazer. Este é o terreno em que nasci, o campo de batalha que nunca pedi,
a guerra silenciosa que assolava o mundo muito antes de ele sequer erguer uma espada contra mim. E foi aqui, nesta carnificina silenciosa, que finalmente descobri quem eram meus verdadeiros inimigos. Durante anos, a dúvida rondou essas ruínas como um rei gordo de vitórias roubadas. Ela se acomodou sobre os ossos da minha confiança, sussurrando veneno, alimentando-se de cada pequeno tremor na minha determinação. Não precisava de espadas nem de dentes. Bastava a minha atenção, a minha crença na sua autoridade. Eu costumava percorrer a vida como prisioneiro dela, pensando que sua voz era a verdade, pensando que seu peso era natural. Confundi suas correntes com a minha própria natureza. E então eu me curvei. E então eu sangrei. E assim perdi tempo, oportunidades e versões de mim mesma que poderiam ter sido magníficas, se eu apenas tivesse acreditado que tinha o direito de ascender. Mas algo mudou, algo quebrou. Ou talvez algo finalmente tenha se fundido. Não foi um único momento de coragem ou alguma intervenção divina que desceu sobre minha psique despedaçada. Não, estava mais silencioso, mais frio. Uma constatação que emergiu das profundezas. A dúvida só respira porque eu a deixo respirar. Ela só fala porque eu escolho ouvi-la. Só é permitido porque eu me ajoelho. E foi nesse dia que a dúvida sentiu medo pela primeira vez. Porque parei de alimentá-lo. Deixei de me deixar levar pelo seu teatro, pelas suas previsões dramáticas de fracasso, pelas suas intermináveis reprises de humilhações passadas. Eu o privei de atenção da mesma forma que um fogo é privado de oxigênio. Deixei que sufocasse. E na asfixia, encontrei algo mais forte que a esperança, algo mais disciplinado que o otimismo, uma réstia de esperança. O otimismo oscila, mas a disciplina, a verdadeira disciplina, a disciplina apurada, a disciplina sem remorsos destrói toda ilusão. Quando olhei ao redor do campo de batalha, não vi mais ruínas, eu vi recursos. Vi cicatrizes que poderiam ser reforjadas em armaduras. Vi falhas que poderiam ser derretidas em armas. Vi um passado que já não tinha o privilégio de me definir, mas que, em vez disso, serviria de forja para aquilo em que eu estava me tornando. Cada vez que resistia ao caminho mais fácil, cada vez que esmagava uma desculpa antes que ela saísse da minha boca, cada vez que silenciava aquele pensamento frágil e antigo, eu sentia meu equilíbrio mudar. Senti que me senti mais alto. Senti a dúvida estremecer. As desculpas costumavam ser minhas rotas de fuga, pequenas portas macias e convenientes que não levavam a lugar nenhum. Mas eu as selei. Eu os queimei. Eu os reduzi a cinzas tão finas que não poderiam ser varridos de volta à existência. Os velhos hábitos, aqueles que me enfraqueciam, me diluíam, drenavam a força da minha espinha dorsal, eu os trouxe à tona e os quebrei um por um. Não com raiva, não com ódio, mas com precisão, com clareza, com um nível de autocontrole que eu nunca havia me permitido exercer. E à medida que cada fraqueza desaparecia, eu sentia uma nova camada de armadura emocional se fortalecer ao meu redor, não uma casca para me esconder, mas um escudo moldado por vitórias que ninguém podia ver. Os triunfos internos possuem um tipo estranho de gravidade. Eles são invisíveis, mas remodelam tudo. O mundo não mudou, mas a forma como eu me inspiro nele, sim. O ruído ao meu redor não diminuiu, mas minha reação a ele se tornou mais aguçada. Caminho com uma firmeza que confunde aqueles que antes contavam com a minha incerteza. Falo com uma convicção que silencia os sussurros interiores antes mesmo que eles se formem. Eu me movo com uma autoridade que a dúvida não pode mais imitar. As pessoas falam sobre a mente mestra como se fosse uma aliança distante entre pensadores, estrategistas ou mentores. Mas aprendi a verdade mais brutal. Antes de poder me unir a alguém, eu precisava me unir a mim mesmo. Eu precisava pôr fim à guerra civil dentro de mim, à luta interna entre quem eu era forçado a ser e quem eu deveria me tornar. Tive que reunir os pedaços quebrados, os pedaços raivosos, os pedaços aterrorizados e forjá-los em uma única entidade, uma única consciência. Um deles irá, uma direção inabalável. Agora não há mais divisão. Chega de pensamentos traiçoeiros vazando pelas frestas. Chega de negociações com fraqueza. O campo de batalha interior se acalmou não porque a guerra terminou, mas porque eu venci. Porque me mantive firme contra o inimigo mais implacável que jamais enfrentarei, a versão de mim mesma que acreditava que eu não era suficiente. A dúvida não me diz mais nada. Ela se encolhe,
Ele se esconde. Ele recua como uma criatura queimada pela própria sombra que um dia governou. Sabe que não lhe resta trono aqui. Sem voz, sem energia. E enquanto estou no centro do campo de batalha que outrora ameaçou me consumir, percebo algo inegável. A guerra que travava sob minha pele nunca teve a intenção de me destruir. Foi feito para me construir. E agora sigo em frente sem ser desafiado, não porque não haja mais inimigos, mas porque o mais forte deles já aprendeu a me temer. Eles sussurram que o desejo é tudo. Só esse anseio pode partir montanhas, moldar o destino, esculpir reinos na essência do mundo. Tolos. O desejo é uma faísca frenética, fugaz, voraz. Ela arde intensamente por um instante, depois se extingue sufocada pela própria fumaça. Aprendi essa verdade da maneira mais difícil, com as mãos enterradas nos escombros de sonhos que nunca me dei ao trabalho de construir. Antes eu acreditava que só o fogo poderia me sustentar. Agora eu sei mais. Agora sei que o trono que busco não é forjado pelo calor da paixão, mas pelo ferro frio da repetição, da contenção e do autocontrole implacável. Os sonhos não significam nada sem o ritual da ação. E não o tipo dramático, o tipo que o mundo aplaude, o tipo que fica gravado na lenda. Não. Refiro-me à brutalidade silenciosa que ocorre quando ninguém está olhando. Refiro-me às manhãs em que os ossos doem, o espírito se revolta e a mente implora por rendição. Falo das noites em que a fadiga corrói os músculos e a vontade igualmente, e ainda assim a mão se levanta, ainda o pé se move, ainda a lâmina se afia. Enquanto outros esperam pela inspiração, eu ajo.